da estrada, duas léguas nada. Não sei que força. A pandemia obrigou a toda uma reorganização dos serviços de saúde e à criação de novos modos de atuação. A Misericórdia do Marco de Canaveses soube adaptar-se com rapidez a este momento, preservando dentro dos possíveis o compromisso de humanização para com os utentes, os profissionais e a comunidade. Esta intervenção, através da música, tem muito a ver com a Comissão de Humanização da Santa Casa. Teve que entrar em grande funcionamento nesta época pandémica. Foi uma época muito complicada, fundamentalmente de isolamento. O isolamento leva a alterações marcadíssimas a quem já está em declínio cognitivo. Nós temos muitos utentes dependentes, temos muitos utentes já com síndromes demenciais. O facto de não poderem ter contacto direto com as famílias, apesar de termos, ao longo desse ano, mantido o contacto através de videochamadas, foi uma situação complicada. E foi complicada, por um lado, por essa falta de contacto social, mas também o próprio contacto físico. E isso, durante um ano, traduziu-se em perdas, num agravamento do declínio cognitivo de muitos destes idosos. Durante a pandemia, devido à ausência das visitas, os nossos utentes queixavam-se que era muito limitador não estarem habituados às pessoas que vinham vê-los, falavam. Então, dentro da comissão, surgiu a ideia de criarmos a música da Santa Casa. Porquê? Porque muitos dos nossos doentes, naqueles programas que dão ao fim de semana na televisão, eles querem mesmo que a gente ponha naquele canal para verem. E há muitos deles que até não conseguem quase comunicar, mas quando começam a ouvir estas músicas populares, eles começam próprios a interagir e a falar e a entrar naquele ritmo. E sentimos que eles ficavam felizes. E então, organizámos um programa que, não sendo um programa absolutamente inovador, porque a musicoterapia é algo que já é muito utilizado, digamos, noutras circunstâncias, aqui para a Santa Casa foi uma coisa muito, digamos, foi uma intervenção muito, muito ativa. E uma vez de 15 em 15 dias, neste momento, com dois dos nossos colaboradores ficam alocados durante um período, promover esta interface com os idosos no lar, portanto na IEPI, e depois também nos cuidados continuados e no internamento. Procuramos, através da música, dar alguma animação, não é? Promover alguma proximidade através do exercício musical, não é? Procurando aqui estabelecer algumas músicas que fossem familiares, que eles pudessem também colaborar connosco. As músicas mais populares, obviamente, que chegam mais depressa às pessoas que estão aqui internadas, porque são pessoas mais idosas, não é? E claro que nós tentamos trazer um bocado de música mais recente, porque acho que também é bom, também para mostrarmos mais um bocado daquilo que nós podemos fazer. Mas obviamente que a música tradicional portuguesa, que eles vibram muito mais, vibram muito mais. Nota-se que cada vez que vimos cá, proporcionamos um dia diferente, acima de tudo, não é? Pronto, e não há, acho que não há melhor forma do que a música, não é? Que é uma linguagem universal. Estes temas também são todos, como puderam ver, cantados em português. É realmente muito bom podermos trazer a música a eles, sendo que a vida passa a ser um bocado monótona, não é? Embora haja muitas atividades, como é óbvio. No entanto, a música acho que é algo que mexe muito com todas as pessoas. E poder ter a oportunidade de fazer isto é realmente fantástico. Para eles, isto acaba por ser um dia especial. Eles estavam sempre a olhar para o relógio e ver quando é que era a hora que eles vinham, porque eles estão habituados que seja depois do almoço. E estavam a achar estranho, mas eles vêm de manhã e não só almoço. Não, mas eles gostam bastante e agora ficam para aí dois, três dias a falarem nisso e a perguntarem porque o nosso músico, um deles, trabalha aqui connosco. Então eles perguntam-me quando é que é a próxima atividade. A música na Santa Casa é um dos elementos, digamos, nucleares daquilo que para nós é importante, que é a humanização dos cuidados de saúde.